Caminho C10. Chodonhão! O vai tá pra cima, chegou! Desceu, o véi botou bem gostoso, ela desceu e gemeu. Se envolveu, peguei ela uma vez, se apaixonou e rendeu. Na base ela brotou, com os crias se envolveu. Peguei ela uma vez, se apaixonou e rendeu. Desceu, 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 desceu. O véi botou bem gostoso, ela desceu e gemeu. Chapuma, vai novinha. Aquele jeito. Eu falei diferente, tudo diferente de todos. Melhor repertório de paredão no meu Brasil chegou. Alô, chapa da mídia. Em nome de Coimbra Digital. Ué.